olhou pra alguém e pensou: o que passa na cabeça dela? Já avisei que vai dar merda aí. Moça, tá me assustando, meu. Dá pra parar com isso, velho? Mô, pelo amor de Deus, não faz isso comigo, não. Você tá brincando, por favor, não faz isso comigo, cara. Por favor, meu. Mô, para com isso, velho. Você tá batendo só uma machucada na sua cabeça, meu. Mô, pelo amor de Deus, para com isso, cara. Que é isso, Thalia? Thalia, para com isso, velho. Mô, para com isso, meu. Pelo amor de Deus. Thalia. Ô, Thalia. Thalia. Ô, Thalia. Amado Pai, Jesus abençoa. Peraí, por favor, para, peraí, por favor. Peraí, não. Meu Deus, amado Pai, amado, por favor. Peraí, por favor, fica de boa, Thalia. Fica de boa, Thalia, por favor. Amado Pai, por favor, Thalia, o que você está fazendo? Eu tô tremendo, cara. Thalia, Jesus abençoa, Pai. Thalia, por favor, apaga isso, cara. Apaga isso, Thalia. Apaga isso aí, Thalia. Nossa, Pai, cara. Meu Deus do céu. Caramba, Thalia, para com isso, velho. Para com isso, meu Deus do céu, para com isso. Para. Amado Pai, Jesus abençoe. Deus. Não, não, por favor. Thalia, para. Thalia, pelo amor de Deus, Thalia. Thalia, para. Ô, Thalia, para, por favor. Thalia, para, por favor. Amado. Jesus. Thalia, tira essa mão da tua dor. Não, para, pelo amor de Deus. Ai, ai. Cadê? Você tá bem, Thalia? Tá com medo. Você tá bem, Thalia? Jesus abençoa, por favor. Tá louco? Thalia, por favor, tá uma... Cara, você é louco. Tá comendo o quê? Ô, Thalia, faz isso não, pelo amor de Deus, mano. Me queimou, cara. Por que você tá me olhando assim? Amado Pai. Thalia, você quebrou a vela, cara. Que é isso, meu? Thalia, para, pelo amor de Deus, mano. Por favor, para com isso, cara. Você tá me assustando, Thalia. Meu Deus do céu, mano. Por favor, Thalia, não faz isso não. Não, não.